Os drones chegaram ao quarto BPM de Picos na última segunda-feira e já estão sendo usados. O equipamento possui um raio de cobertura de 8 quilômetros e é o mais novo aliado da polícia no combate à criminalidade. Hoje, Picos sai à frente, porque Picos é pioneiro nesse trabalho. Temos só a polícia de São Paulo e Rio de Janeiro. Já tá servindo, porque já tiramos aí, já desbaratamos duas bocas de fumo através dele. Então, que a população possa ter certeza que hoje ela vai estar mais segura. Além disso, enquanto os drones estão por cima, nós teremos seis motos por baixo recebendo também essas imagens. Se acaso haja um furto no centro de Picos, nós temos condição de seguir e também tirar foto, fazendo zoom até uma altura de 200 metros, tirar um zoom da placa da moto. Uma das vantagens dos drones é que eles podem operar a 1 quilômetro de altura, durante 25 minutos, o que os torna invisíveis. Os policiais do 4º Batalhão estão sendo capacitados para a utilização dos aparelhos. É que nas grandes cidades, São Paulo, Rio de Janeiro, as polícias lá, eles já têm essa tecnologia há muito tempo já. Não é de hoje. Que o equipamento, ele é um equipamento assim que requer bastante conhecimento, e eu acho que na faixa de uns 15 dias a 30 dias, que aí eles vão começar a ter uma noção, porque é muita coisa, a tecnologia é muito avançada e a gente precisa de muito tempo para poder, tanto a aula teórica como a aula prática. O equipamento foi adquirido graças a uma parceria da Polícia Militar com entidades civis e empresas privadas. Nós sempre dizemos que nós não podemos também só deixar a responsabilidade para o Estado. O Estado já tem muita responsabilidade. Então, baseado na Constituição, no artigo 145, que diz que a segurança é obrigação do Estado, mas dever de todos nós, nós conscientizamos as entidades civis a nos ajudar. E quem deu esse pontapé inicial foi a maçonaria, através da Loja dos Cavalheiros do Piauí.